Meu caro, o de vermelho é que time? Lagoa, né? Lagoa. Lagoa. Vermelho é Lagoa. E o verde? Ibitema. Ibitema. Mas os dois são igual. Igual, igual. Então de vermelho é Lagoa e de verde Ibitema. Como é que tá o jogo? 2-1 de Ibitema. Rapaz, foi um golaço, hein? Não, o de verde fez um gol bonito. Agora foi o Luiz. O Luiz não veio mesmo. É jogo pro campeonato? Campeonato. Mas é decisão não? Não. Hoje é o segundo jogo da rodada. Rapaz, se o segundo jogo tá quente assim, eu imagino o campeonato todo, hein? Nossa senhora. Rapaz, tô admirado aqui com o público. Como é que dá gente, hein? Dá isso mesmo na final, meu filho. Sou lote. Ó, estamos aqui no estádio de futebol em Valão do Barro. Sim, um partido de futebol entre Ibitema e Lagoa. É a segunda partida do campeonato aqui municipal que eles têm. E o jogo aqui pega fogo, hein? Tá 2-1 a favor de Ibitema. E hoje é domingo, 22 de setembro de 2019, hein? Tô gostando, hein? Com a imagem de Nestor Lopes, mostramos aqui flagrantes desta partida de futebol no campeonato municipal aqui em São Sebastião do Alto. Este jogo está acontecendo aqui no estádio municipal, nas proximidades de Valão do Barro, que é distrito de São Sebastião do Alto, entre os times de Lagoa e Ibitema.
Aí, resultado final, 2-1 a favor de Ibipeba contra Lagoa. É a segunda rodada pelo Campeonato Municipal aqui em São Sebastião do Alto, neste domingo, 22 de setembro de 2019. Com a imagem de Nestor Lopes.